Zici da ceașic. Sítio da tia Lia. A lenha. Sítio da tia Lia. Pé de manga que o Silvano plantou. Manga. Laranja. Jerica. Ecologicamente correto. Tudo diversificado. Jabuticaba. Café. Verdinho. Mexerica. Goiaba. Banana. O abacaxi. Não sei o quê. Não sei que laranja é esta. Laranja. Limão capeta. Limão rosa. Goiaba.